essa é dívida. Hoje eu vou mostrar para vocês aí como está a evolução aqui da obra da casa do sítio. Tem muita novidade para mostrar para vocês. Então a gente já trabalhou bastante aqui. Eu, o meu pai está ali cortando as madeiras para a gente fazer a sustentação das janelas. A Renata e minha esposa, o Claudião que está filmando aqui para a gente. Dá um alô pro Claudio aí. E bora mostrar para vocês a evolução da obra. O Claudio não falou nada não. Tá tudo certo, né, Claudio? Tudo tranquilo. A gente vai fazer a fiada de tijolo para fazer a verga em cima das janelas. Vocês podem reparar lá, ó, que a gente conseguiu levantar certinho, retinho. Então a gente procurou estudar bastante aí, bastante material do fabricante do tijolo e também na internet para a gente conseguir dar sequência na obra aí. As paredes estão certinhas. Essa aqui é a sala, então a gente gastou muito tijolo mesmo. A sala ficou até um pouquinho grande mesmo. Aqui, pessoal, mostrar para vocês, ó, o quarto. Agora a gente tem como ter uma dimensão melhor do tamanho do quarto, né? E ficou um tamanho bem bacana, ainda mais para uma casa de roça, né, Cláudio? Isso. Aqui, ó, hoje eu tô trabalhando aqui, pessoal, nesse banheirinho aqui, ó. Eu já fiz o nicho aqui, mostra aqui, fazendo favor, Cláudio, do banheiro aqui nessa parede, e agora eu vou subir aí para colocar na altura da verga também. Então a gente já está praticamente finalizando aqui, né, Cláudio? Isso. Em pouco tempo. Aqui, pessoal, o quartinho das minhas meninas também já está na altura da verga. Andando aqui pelo corredor, estou chegando aqui no quarto dos meus pais, né? Então aqui o banheiro do quarto também. Você consegue entrar aqui, Cláudio, mostrar para eles? Aqui, ó, já tá na altura. E aqui, pessoal, fiz também um nicho do banheiro aqui, ó. Já tá prontinho. Depois é só colocar o revestimento aqui na parede, porque é uma área molhada, né? E a gente vai colocar as pedras aqui para fazer o nicho. Então, o quarto do meu pai e da minha mãe ficou muito bacana. Eu fiquei muito feliz de ver a reação do meu pai aí ao ver o quarto dele. Realmente, a gente tá terminando aquela última fiada ali. Realmente ficou muito satisfeito. E minha mãe ainda não viu, hein? Eu quero ver depois, gravar a reação da minha mãe. Minha mãe até agora não veio aqui na construção, não veio aqui no sítio. E minha mãe não mexe com internet. Então vai ser uma grande surpresa para ela. Aqui a lateral da casa, ó. A gente fez essas pilhas de tijolos aqui na lateral para a gente economizar em madeira. Para a gente não ter que ficar cortando madeira, né? Não desperdiçar madeira e a gente conseguir fazer a sustentação das janelas, né? Aqui, pessoal, vai ser a área de tanque, tanquinho, máquina de lavar e o tanque propriamente dito. Aqui tem um quarto de hóspede, olha só que bacana. Um quarto até bem grande. Um quarto até, a sensação de dimensão dele ficou melhor do que o esperado, né? Aqui nós temos um outro quarto de hóspedes, um quarto um pouquinho menor, mas ficou com um tamanho bom também, um quarto de hóspedes. E indo aqui fora, bem na porta, a gente tem outro banheiro, que eu fiz o nicho também, até que a sustentação aqui ainda, aqui a gente tem que fazer uma cintinha para sustentar e ele não envergar com o tempo. Todos os banheiros já estão com registro, já tem apagador, já tem tomada, então tá muito adiantado. Aqui, pessoal, tem outro banheirinho. É só um lavabo mesmo, banheiro pequeno, vai ter só um vaso sanitário e vai ter uma pequena pia aqui fora para o pessoal poder lavar a mão. Aqui fora, a gente praticamente levantou toda a parede aqui da área gourmet. Estou muito ansioso para fazer o telhado. Aqui ali a minha esposa está trabalhando. O que você está fazendo aí, amor? Trabalhando. Você vê, pessoal, hoje em dia, cada vez mais as mulheres estão fazendo muitas coisas que somente os homens faziam. Minha esposa aqui, ó, tá levantando a parede. Por sinal, tá levantando muito bem. A gente tá gostando bastante. E ela é uma mulher. Então, nada impede de você conseguir fazer a sua própria casa. Logicamente, no início a gente erra um pouquinho, mas a gente vai consertando. E depois a gente pega a prática. Rapidinho você consegue levantar uma parede muito alta. Amor, você tá se sentindo empoderada, amor, fazendo isso aqui? Ou você tá se sentindo empoeirada? Empoeirada, né?
Você achava que seria fácil ou difícil trabalhar com tijolo ecológico, amor? Eu achei que fosse mais fácil. Mas ele é muito gostoso de trabalhar com ele. O resultado é muito bom, né? Então a estética te agradou. Então você tá achando que tá ficando bonita a estética da casa? Muito bonita. Ah, bacana demais. E acredite ou não, em torno de 30% das paredes aqui, dessa construção aqui, ó, foi ela que levantou sozinha. Para você ter noção que trabalhar com tijolo ecológico é uma coisa muito acessível. Tanto para você quanto para o seu pedreiro fazer também. E eu passei para ela aqui algumas instruções em relação ao alinhamento, em relação ao esquadrejamento da parede. Mas não é nada com segredo demais, não. O segredo básico para você trabalhar com tijolo ecológico, amor, fala pra gente aí. O que, que você aprendeu? Qual que é o segredo? Ter paciência. É ter paciência, ter boa vontade, não ter pressa. Pois se você tiver paciência, você vai ver algum possível erro e vai conseguir corrigir. Vou deixar aqui você, mozão, continuar a trabalhar aqui. Tá ajudando muito aqui na obra, tá, pessoal? É meu braço direito em tudo, mas aqui na obra tá mais ainda. Vamos passear lá pro terreno para mostrar para vocês o que eu tô fazendo, o que nós estamos fazendo lá embaixo. Pezinho de piqui, né, Cláudio? Tá florescendo. Tá aí. Cheio de botões, de flores. Olha só, pessoal, que dádiva de Deus. Ter um pé de piqui no próprio terreno, isso aqui não tem preço. Tá lotado de flores aí. Pra dezembro a gente fazer aquele arrozinho com piqui, né, Cláudio? Isso. Serão lá embaixo, lá. Aquele é o sapo, tá, pessoal? Aqui na roça tem muito sapo. Aquele é o sapo, ele vem sapiar aqui toda hora, tá? Aqui, pessoal, a gente está fazendo um muro de ar ecológico, tá? Um imperador, que são esses sapos gigantes. Olha só como é que está bem adiantado. O Cláudio está enchendo essa parte aqui, pessoal. É fácil, né, o Cláudio? Não tem muito segredo, é só pegar a prática mesmo, né, Cláudio? É, porque a gente nunca fez, mas a gente foi fazendo e aprendendo, agora está mais fácil. Alguns resíduos da construção, a gente até jogou esses pedaços aqui que não vai fazer interferência nenhuma em relação ao arrimo e não vai fazer interferência nenhuma em relação ao terreno. Mas assim, tá muito adiantado o arrimo. Essa parte de trás aqui a gente já praticamente encheu, depois eu vou mostrar um vídeo fazendo o processo de enchimento completo aqui, camada a camada, e vou mostrar o antes e depois para vocês. Espero que vocês tenham gostado aí. Não se esqueça de se inscrever no canal, onde vou postar todos os vídeos aqui do sítio do Cantinho de Casa. Nele eu vou postar todas as novidades e vídeos com mais frequência do dia a dia de construção desse sítio aqui. Muito obrigado por estar assistindo aqui até o final. Espero que você tenha gostado. Aquele abraço aí para vocês. Fiquem com Deus e até mais. Tchau, tchau. Quer mandar um tchau aí, Cláudio? Um tchau, um beijo pra minha esposa. Tchau, minha esposa. Um beijo. Como é que é o nome dela, Cláudio? Juliana. É isso aí, Claudião. Bração, até mais. Tchau, tchau.